Oi, tudo bem? Seja muito bem-vindo. Você é o candidato para nossa vaga? Ah, que bom. Muito prazer. Eu sou a Larissa e eu faço parte da diretoria, tá bom? Sou eu que vou te entrevistar e conhecer um pouquinho mais sobre você, tá bom? Eu vou pedir para que você se sente, fique à vontade. Pra você ficar um pouco mais relaxada e ocorrer tudo bem na nossa entrevista, tá bom? Qualquer coisa, só me falar, tá? Primeiramente, eu vou pedir pra você se sentar, tá? Pode se sentar aqui, por gentileza? Pode sentar aqui, ó. Vou me sentar também e a gente já começa a bater um papo sobre a vaga de 3 módulos, tá? Primeiro, eu vou te entrevistar. Segundo, vou querer conhecer um pouco mais sobre você, né? E terceiro, eu vou explicar como que funciona a vaga, se seu perfil se encaixa com essa vaga, tá bom? Tá, obrigada. Vamos começar? Vou abrir aqui na minha mesa para pegar um pouco. Do meu caderno para poder anotar. Pegar aqui para poder anotar para você. Esse é o caderno que eu vou usar, né, para fazer a entrevista com você. Então, vou pegar aqui umas coisinhas. Eu já separei mais ou menos as perguntas que eu vou fazer pra você, tá? Não se preocupa. Então, você chegou a trazer seu currículo? Trouxe seu currículo aí? Não? Tá, não tem problema. Vou tentar olhar aqui no meu computador, tá bom? Deixa eu só já ligar. Então, você é o candidato número 1, tá? Candidato número 1. Pode me falar, por favor, seu nome completo? Entendi, tô com 22 anos. Você é estudante, já terminou a faculdade, como que é? Estudante. Você é estudante do quê? Ah, tá, entendi, administração. Entendi quais são as suas habilidades profissionais. Pode.
pode falar da mais recente, né? Até o antigo que você já atuou. Legal. Você tem áreas de vendas. Muito bom. Ah, entendi. Você trabalhou como balconista também. Loja. E você trabalhou no shopping também, né? Entendi, vou anotar aqui. E como que foi a sua experiência? Como que foi trabalhar nesses lugares? O que você mais gosta, assim, de ter feito? Vender. Muitas pessoas gostam de vender mesmo. E meio que notório tudo isso. Vendas, né? Entendi. E quanto tempo você ficou como vendedor? 3 anos? Nossa, bastante tempo. Pessoal, para poder te conhecer um pouquinho também, né? Ao decorrer desse tempo. Você mora sozinho, mora com a sua família? Conta pra mim. Você mora com seus pais? Entendi. Mora com a família. Tem carteira de habilitação? E você tá aqui nessa cidade faz muito tempo, seus pais são daqui. Legal. Tá gostando de morar aqui? É? Que ótimo. Faz quanto? Como que você conheceu, né, a nossa empresa? Você já deu uma estudadinha sobre ela? Não? Eu vou apresentar ela pra você, não se preocupe. Qual é o seu interesse na nossa vaga e por quê? Você quer fazer parte, né? Do nosso time. Exatamente. As pessoas sempre falam, né? Que gostam muito de trabalhar com a nossa empresa. Já vou já contando sobre ela pra você. Nós somos uma empresa de tênis, né? Somos uma multinacional e com isso nós estamos buscando vendedores para atuar como nosso time de vendas. Eu gostei, uma coisa que me chamou muito a atenção no seu currículo, quando eu olhei aqui, é que você tem muita vontade de aprender, né? Mesmo por você ser uma pessoa nova, você gosta muito de aprender. Eu acho isso muito interessante. Então, nós estamos há 20 anos no mercado, tá? Eu faço parte do time de marketing. Então, nós estamos procurando pessoas que possam se encaixar no nosso time de vendas. Eu gostei muito do seu perfil. Achei que você realmente fez parte, quis fazer parte da nossa equipe. Eu acho isso muito legal. Geralmente, as pessoas ficam receosas, né, de participar, enfim. Outra coisa legal que eu curti muito no seu currículo é que você também veio de fora. Então, é uma oportunidade de você poder crescer dentro da empresa, crescer na cidade, né, conhecer lugares diferentes, claro. Você trouxe sua carteira de trabalho para eu dar uma olhada? Você pode me dar ela, por favor? Tá aqui. Aqui, obrigada.
Você já trabalhou como carteira assinada antes ou só foi estágio remunerado? Ah, legal. Você já teve carteira assinada? Muito bom. Com certeza. Sim. Verdade. Faz parte mesmo. Tá bom. Ó. Tô olhando aqui. Posso fazer a contratação de sua já, né? Se você quiser, é claro. Legal. Agora eu vou te explicar como vai funcionar, que você faria na nossa empresa, né? Caso você fosse contratado, tá bom? Então, para o nosso time de vendas, você ficaria responsável por gerenciamento de vendas, né? Fazer ligações, realizar cobranças, atender telefone, tá? Fazendo cancelamentos, resolvendo alguma questão do cliente, exatamente. Oi? Essa é uma dúvida muito importante que as pessoas sempre me perguntam assim. São várias funções? São. Mas o salário compensa. Pode ter certeza. E é isso. Você faria essas vendas, gerenciamentos, ligações. É exatamente. O nosso salário é de R$3.000 inicialmente, tá bom? R$3.000. Horário comercial, tá? Das 8 às 18 horas, de segunda a sexta. Por hora, por conta da pandemia, nós estamos trabalhando o home office, tá? Tem algum problema pra você trabalhar home office? Não? Tranquilo? Bom, nós estamos trabalhando home office e levamos, né, nossos... nossa máquina, né, de computador, telefone para sua casa, para você poder trabalhar, tá bom? Eu vou avaliar o seu currículo, tá? Ele já tá aberto no meu computador. Vou analisar seu currículo, tem mais algumas entrevistas também para eu poder fazer, mas adianto que eu gostei muito do seu perfil, tá bom? Imagina, eu que agradeço. Tchau.